Aí já subiu a bandeira verde andando cidade, ok para os pilotos da categoria intermédio. Subiu a placa de 15, vai virar a placa de 5. Aí vai estar valendo para os pilotos da categoria intermediária. É os pilotos da categoria, virou a placa de 5. Os demais pilotos da categoria.